bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é domingo, convido vocês a passar esse domingo com a gente. Hoje eu já vou começar o vídeo, gente, já direto para as panelas. Já vou descer para começar a fazer meu almoço. O marido está trabalhando, a Ana tá lá na sala, Pietro já tomou banho e tá dormindo. E vou mostrar para vocês o que eu vou fazer de almoço. Marido vai pôr pisca-pisca lá fora, que já faz umas 2 semanas, uma semana que eu tô pedindo pra ele. E ele acaba esquecendo, né? E a gente vai pintar o corredor, ele vai pintar o corredor aqui, né? Que a gente pintou a sala, quarto do Pietro, meu quarto. Aí tá faltando passar uma tinta no corredor. E lá na sala é essa cor aqui, ó, também. É a mesma textura e a mesma coisa. E ele quer escurecer um pouco mais. Aí eu vou gravando pra vocês, tá? Gente, hoje também eu vou explicar pra vocês o porquê eu tirei o vídeo que eu postei no canal, porque eu postei de novo e porque eu tirei o som, tá? Como então vocês podem ver aí no título, né? Eu vou explicar o porquê que eu tirei, tá? Isso aí vai ficar lá no finalzinho do vídeo. Bora lá, galera? Ó, não se esqueçam de deixar o seu joinha, se inscrever no canal, quem não é inscrito, tá? Compartilhe o vídeo para que outras pessoas possam ver o nosso vídeo. Graças a Deus, devagar o meu canal tá crescendo, né? Ainda tô com poucos inscritos, poucas visualizações, mas pra mim tá ótimo. Tá ótimo, em vista do que era lá no começo. Pra mim tá 10, tá? Gente, vamos lá? Gente, vamos começar o almoço, né? Hoje eu vou fazer uma mini maionese, que é só nós 3 e a Ana quase não come. Tá, tô fervendo o leite do Pietro, que senão já que ele acorda ele vai querer mamar. Tá, então aqui ó, eu vou fazer com uma batata e uma cenoura. Só pra gente poder almoçar, porque eu não gosto que sobra também pra noite, nem pra amanhã, porque aqui em casa acaba perdendo. Né, vou fazer uns bifinhos de vaca. Né, eu vou ver se eu vou passar eles no ovo e na farinha. E vou... um arroz, feijão. Só esqueci da salada. Coloquei aqui pra cozinhar, coloquei um ovo, né? E eu vou colocar uma calabresa também, que eu gosto bastante. Já arrumei o bife aqui. Já arrumei aqui o bife. Aí daqui a pouco eu vou temperar ele e vou... não sei se eu vou fazer ele empanado ou não. O leite do Gabriel já tá quase fervendo. O almoço aqui já tá pronto, né? Agora o marido chegou, mas aí ele teve que descer de novo, então eu não vou almoçar agora. Vou pedir pra Ana descer pra ela almoçar. Já arrumei a comidinha aqui do Gabriel. O dele é o arroz, feijão, batata, cenoura. Coloquei um ovo, né? Ele nunca comeu ovo. Vou experimentar dar ovo pra ele agora. Aí eu vou subir pra me dar comida pra ele e a Ana vai descer pra poder almoçar. Aqui, ó, já tá acordado. Oi, cabeludo. Vamos, papá? Vamos? Então vai. Depois você fica com ele pra mim almoçar. Vamos, cabeludo, papá? Ana, pega o carrinho dele pra mim. Não fez cocô, Gabriel? Nossa, mano. Ah, eu acabei de falar com teu pai. Pedro. A gente vai ter que arranjar 2 poções de amor. Uma pra família do Matt e outra pro Matt e pro Bongo.
Gostoso. Porque vocês estão brincando. É mesmo. Gente, tá. Isso quer dizer que vocês não vão se amar nunca mais. Ah, não. Nunca mais? É claro que a gente se ama, Bongo. Eu só tava bravo. Só isso. Que bom. Porque eu também te amo muito, Matt. Tô gravando o neném lá, ó. Foi mal deixar cair as coisas da poção do amor. Não esquenta, Bongo. Eu sei que foi sem querer. E a gente nem precisa mais da poção, não precisa. Por quê? Ficar bravo com alguém não quer dizer que você vai deixar de amar. Os pais com certeza ainda amam a Nina. Se não precisam mais da poção do amor, acho que vão querer isso de volta. Que é mágica. E aí, pessoal? Vamos lá na padaria comprar uns biscoitos bem frescos? Então vamos ver isso pra depois. Claro, pai. E a Nina vem também? É claro. A gente teve uma briga mais cedo, mas agora já está tudo bem. Vamos lá, gente. Os biscoitos estão esperando. Você não vai dar beijo? Deixa a mamãe dar um beijo. Gostosura. Muito legal, Lili. Obrigada, tia Carol. Pronto. De quem vai ser o próximo desenho da família? O meu. Gente, então, acabei de dar a comida dele, mas ele não quis comer muito, ó. Pouquíssimo. Aí a Ana tá ali almoçando. O que que ele quer? Ele quer almoçar com a Ana. Ele quer almoçar junto com a Ana. Claro. Que ele tem essa mania. Ele gosta de comer no prato da gente. O dele mesmo, ele não gosta. Aí agora eu vou esperar o marido chegar. Pra gente poder almoçar. E vamos ver onde que ele vai pegar primeiro. Se ele vai pegar pra colocar o meu pisca-pisca ali na janela. Ou se ele vai pintar o corredor. Porque como vocês... Não sei se eu já gravei a frente da casa pra vocês. Mas a frente da casa é só essa janela aqui. E tem essa porta que ali logo tem um portão. Então, não tem porta assim virada pra rua. Então, pra mim colocar o meu pisca-pisca, tem que ser na janela pro povo da rua ver. E eu tenho um pisca-pisca aqui na minha árvore. É isso aí, vou esperar ele chegar pra gente poder almoçar. Pra gente poder começar a fazer o que a gente tem que fazer. Ó, gente, acabamos de almoçar. O marido vai lá trocar de roupa. E vai lá pra fora colocar o meu pisca-pisca. Só porque você quer. É, só porque eu quero. Olha, gente, como tá o dia hoje. Vocês podem ver, ó, já está armando chuva de novo. Ó. Mas o sol tá um solzinho bem gostoso. E armando chuva. Chegando aqui no mercado, eu e o marido, nós vamos comprar Cara as gordo coisas. aqui pra você ver. Comprar as coisas pra fazer o bombom de morango. Aí eu vou gravando pra vocês, tá? Ele fazendo e depois ele prontinho. Achando que não tinha morango, achamos o morango. R$4,29. Achando bonitinho. Tá bom? Hã? Ah, um ou outro ganha mesmo, né? Isso que tá bom. Hã? Aí, igual você falou, um é um ou outro. Alô? R$2,69 tá lá.
Tá pegando, pode? Pode. Presta. Presta. Fazer propaganda. Pra fazer o bombom de morango, né? De morango. O morango tá aqui da minha frente. Ó, a gente comprou uma bandejinha de morango, mas eu acredito que ele nem vai tudo. Vai? Às vezes não, né? Uma caixinha de creme de leite 200 ml, mas vai usar só 100 ml. E o leite condensado vai usar tudo? Leite condensado é uma caixinha. O leite condensado é uma caixinha de leite condensado. E depois a gente vai derreter o chocolate no micro-ondas pra passar nele. Aí eu vou mostrando pra vocês. Bom, gente, ele vai ficar mexendo, não sei por quanto tempo. Tá, eu vou contar e depois eu falo pra vocês, põe aqui no vídeo. Bom, nós gastamos quase 16 minutos pro negocinho aqui engrossar. Ó. Agora vamos esperar ela esfriar, porque tem que enrolar ela na mão. Ó, meninas, ó, ficou assim, ó, ele já enrolou, porque o negócio tava muito quente. Ele foi enrolando e quando fica muito quente e o negócio tá queimando a mão dele, ele fica bravo. E, ó, grudou bastante ali no fundo, que ele não, ó, ele não tava nem conseguindo puxar mais. Aí agora o marido colocou o chocolate lá, ó, pra derreter. Pra derreter o chocolate pra poder fazer a cobertura. Nossa, tá escorrendo tudo no micro-ondas. Isso. Ficou parecendo uma balinha de caramelo. Olá, meninas. Tudo bem? Bom, gente, continuando o vídeo de ontem, o meu celular descarregou, não consegui terminar de gravar. Bom, gente, então agora eu vou explicar o porquê do outro vídeo que eu tive que tirar, né? E porque eu tive que tirar o som, né, da hora da mensagem. Bom, gente, eu tive que tirar, né, o vídeo, porque deu direitos autorais, né, por conta das músicas que estava no carro de som lá fora. Eram 3 músicas, deu direitos autorais. Eu tirei, gente, eu não entendo muito bem. Eu entendi que deu direitos autorais, que o meu canal não estava bloqueado, mas sim o vídeo. Falei, não, vou tirar. Tirei, editei o vídeo de novo e postei ele de novo, só que na hora lá fora do som, eu tive que tirar para não dar problema. Tanto é que aí não deu problema, não me apareceu nenhuma mensagem de direitos autorais, nada. Tirei, coloquei aquela musiquinha e escrevi. Gente, mas foi 2 músicas lindas, que são de alguns cantores, e uma que eu acredito que seja do carro, né? Que é... Todo mundo já teve uma mensagem ao vivo, sabe como que é, né? A música. Por isso eu tive que tirar. Gente, as músicas são lindas, tá? Pena que eu não pude deixar a música pra vocês ouvirem. Mas então foi isso aí, gente. Por isso que eu tive que tirar o vídeo que eu postei e tirar o som das músicas do vídeo que eu postei. Que eu coloquei, consegui colocar e não deu em nada, tá? Foi só por isso, gente. Mas foi uma mensagem linda, maravilhosa. Só que eu não pude deixar nem a mensagem lá, tá? Mas aí a moça me deu o papel, eu vou deixar o escrito aqui para vocês poderem ver. Vocês vão poder ver, vocês vão ver como que ficou bonito, tá? As palavras, as músicas, estavam tudo muito bonito. Pena que eu não pude deixar, tá, gente? Então, é isso aí. Perdão, tá? Não esqueçam de deixar o seu joinha, se inscrever aqui no canal, tá? E até o próximo vídeo. Beijo!